Município Atauro, Grupo Local Atauro exporta produto budutasi toneladas atau stolusanulu durante tinaring rua ruanulu resing rua. Quarta-feira semana, o secretário municipal Atauro, Lúcio Bromil Araújo, declara assunto de durante o sormuto do pescador no grupo Burutassi, suco Belém, município Atauro, o secretário Estado Pesca e Reporto Belém, município Atauro. Lúcio Bromil Araújo afirma durante o produto Burutassi reta no progresso dia, inclui resultado marina protegida. Em 2022, exportamos a Burutassi no Atauro. Exportan budutasi dari Atauro, dalam ini halu hadidi, lebah Korea, dua halu Atauro, lebah Indonesia, bahaya penaruh. Dan total budutasi dari Atauro eksporta, ia kira-kira 22 ini, presiden sudah kebelan, ini pasti dari eksporta ke bahaya Brazil. Itu bilang hirapnya, luar kebes benefisi, beliau bahaya area tanah bandu sirah. Ia perlu ide, nah para lelaki dan kakak, ia perlu IHWM, Secretário de Estado Pesca Elido de Araújo declara, durante o governo apoio a uma unidade rádio pescador no grupo Burutassi, Atauro. Não promete política e governo, se continua, tal atenção para o pescador Sira. Agora o município Atauro, é para uma facilidade de ruana e a rádio. Tolo para o grupo, ida para a área potesina. Mas equipamento para Burutassi é Itacoa Moto 365 grupo material para Burutassi. Política o Itabo Governo está se ralando na fata para o pescador Sida, está se ralando na fata para o grupo de Bema até Burutassi. A maneira que eu na plano que é 2021 ne kita kolokan na osa para tebel sosa raw fiber glassnya motu unidari atau sida semua. Pekosinya e kolokan pale ba Atauro. Prosesnya sia proseso ela. Konstruksi sia ela. Atauro resiste pescador motu rihun idaliu. Jose entre pescador sanulu resinen grupo produto Burutassi atos tolu liu o área marina protegidas hamutuk sanulu resin rua iha territorio Atauro. Usi município Atauro Miguel de Jesus ne reportazen.